Olha, gente, como é importante. Fogo, juventude, que jamais ia saber o que é uma fogueira, e um senhor de idade de 85 anos curtindo a fogueira. Ó. Cachorro ali, ó. Tudo em roda da fogueira. Que legal, né? Olha. Brincando, ó. Se isso não é aproveitar a vida, tudo em roda da fogueira, ó. Rede, barracão. Por que eu não desligo a rede? Ó. Eu chego, desço, vou fazer alguma coisa, depois entro lá e desligo. Costume. Tudo isso em roda da fogueira. Daqui a pouco vai sair uma jantinha. Olha que linda a nossa fogueira. Se guardar lá, ela passa aqui. Será que carece? Você sabe? Vai ficar no sereno? Vai puxar a serra, será amanhã se não choveu ou não? Puxar capampa ali Olha. no mato? Não? Legítimo É domingo, não pensa, Bela? Mostra aquele barro, não. Aquele barro. luau. Pelo amor de Deus. Luau sem lua. Não, Ó, minha aquele neta. barro ali, eu vou tirar dentro da piscina. Um deles. Fora, tu olhava pra você. Lindão, ó. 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 Pra que se esconder? Tu é tão bonito. Mostra os olhos. Jovito. Ai, que lindo. Olhos verdes, ó. Azul, verde, sei lá eu. Ó. Aquela ali é laçadora, ó. Laça, ó. Laça, vai! Joga a vaca parada aí. Mas tem que fazer mais pequena. Dá pra fazer muito grande, daí. E a vida é isso aí. A vaca é pequena, tem que fazer a laçada menor. Escurecendo, luz. E de Goiás. O Scooby vai pegar aqui ó. Tem que uma fogueira proporciona, né? Olha aí, ó. Felicidade.